CPF cancelado. Pega, meu filho. Que merda é essa? Minhas. Maravilha! Eu fico pensando, o que é que a família de vocês... É nova, tira! Se eu pedisse esse negócio assim, ele não achava. Eu fico pensando, o que é que a família de vocês acham de mim? Eu fico pensando, eu quero entrar na cabeça do pai de cada um de vocês, da mãe de cada um de vocês, assim. Meus meninos, depois começaram a trabalhar com Siqueira, olha que ponto nós chegamos, senhoras e senhores. Ninguém da sua família disse que estava ridículo, não? Agora que eles estão vendo, se a mãe estiver assistindo, ela deve estar. Tá vendo agora a sua mãe? Vê que sim. Ela sai do trabalho. Seu pai vai receber essa imagem com um certo delay, né? Porque... Não, ele não assiste lá, não. Não assiste, não. Talvez quando a gente for pro Nacional, ele veja. Certo. Eu fico assim, meu Deus do céu. O Ministério do Trabalho não vai fazer nada, não, contra a gente, não. Porque nós estamos no limite, assim. Eu não sei mais o que fazer. Eu fico imaginando a família desses garotos, dizendo, rapaz, meu menino era hétero. Né? O menino aqui era, sabe, depois que Siqueira chegou e revelou os artistas, olha que ponto nós chegamos. Vem cá, tu também, fica aqui. Minha gente, fala a verdade, fala. Isso é um circo. Olha, Marcos Frota, circo Marcos Frota, um dos circos mais famosos do Brasil, inclusive está aqui em Manaus. Contrata eles aí, ó. Eu também vou. O pessoal do Marcos Frota lá. Tem um palhaço bom, não, já me falaram 200 vezes, rapaz. É, e eu toda vez esqueço. Eu quero ir, mas não mandaram nem ingresso pra mim. Um ingresso, rapaz, não mandaram pra mim. Tu sabe o nome do palhaço lá do... Faísca, não. Chuvisco, rapaz. Chuvisco. Ele é muito bom. Muito bom, muito bom. Eu só vejo vídeos do pessoal mandando pra mim, ele tirando onda com a minha cara. Se eu pegar, eu dou uma pisa. É. E tem um apresentador que ele usa um terno igual ao meu. Exato. Não é? E tirando onda da cara do velho. Não é? O pessoal do circo Marcos Frota, um beijo. Viva o circo do Brasil! Viva! Viva os palhaços do Brasil! Viva! Escarra aqui. Vem, vem limpar aqui, vai. Limpa aqui, vem, meu filho. Tá gripado? Vem limpar aqui. A toalha, rapaz. Ah, pensou o cara ao vivo. Meu santo. Ai, não, é combinado. É pra fazer meme, né? É pra fazer meme. CPF cancelado, vai. CPF cancelado. CPF cancelado. Tá faltando a Michelle e o jumento. O jumento tá fazendo a operação, tá passando por um procedimento médico, uma cirurgia plástica. Só volta amanhã, né? É amanhã que ele volta? A licença médica dele acaba amanhã, né? É. E a Michelle Obama tá toda cagada, bichinha. Teve um desarranjo intestinal, né? Uma intoxicação alimentar. É, e hoje é aniversário do bichinho, ué? Olha pra aí. Diz que não consegue soprar uma vela. O bichinho.